Essa garota faz direito. Eu gosto de disciplina. Desculpa, desculpa, desculpa. Sala errada. Mas isso é pra amanhã ou é pra hoje? O projeto continua de pé. Só tô esperando uma posição sua. Esse aí é cabeçudo. O calouro melou tudo. Relações internacionais com foco em línguas. A gente se conheceu na academia. Ah, larguei o canudo. Nossa, esse cara é um escavador de mão cheia. Pra mim, funciona melhor em grupo. Você vai só falar ou vai mostrar alguma coisa? Nosso grupo tem 8 pessoas. Quando terminar, eu posso ir embora? Já começou? Vai em silêncio, senão atrapalha. Eu tô aprendendo muito com esse professor. Eu posso comer aqui? É oral em dupla. Gente, a gente pode ligar o ar-condicionado?